Tem uma vez que eu vejo isso e dei risada, cara. Não existe, não dá pra entender o que esse carinha tá pensando. Não dá pra entender o que é essa cara, tá ligado? Eu só sei que é bizarro demais. Ai, ai. E, mano, hoje tá fazendo aniversário do meu FPS favorito aqui no Roblox, que é o Bad Business. Sinceramente, é o FPS que eu mais tenho me divertido. Então acaba sendo o meu FPS favorito de todos, tá ligado? Independente de ser aqui no Roblox ou algum jogo caro, grande, que custe R$300, né? Se vocês entendem o que eu tô falando. Enfim. Falando isso, deixa eu dar uma olhada aqui, eu tô cheio de ponto. Sempre tô usando essa skinzinha padrão aqui. Eu queria pegar uma daquelas de esqueleto, eu acho muito louco, que dá pra ver por dentro dele, assim, um raio-x. Pra... é esse daqui mesmo. Esse jogo aqui, você ganha os pontinhos jogando, tá ligado? Então, é muito bom isso. Eu acho muito da hora essa skin, cara. Muito da hora. É um... como que os caras pensam num bagulho desse? Eu não entendo, hein? Falando em skin, olha isso, velho. Pelo amor de Deus, é muita skin que tem aqui. Eu liberei bastante até, hein? Inclusive, eu acho que eu liberei uma das Mastery, é. Duas das Mastery. Comprei esse bagulhinho aqui também. Insta Heal. Agora dá pra eu me curar, tá ligado? É tipo a seringa do COD. Como faz tempo que eu não jogo, eu vou pegar umas armas que eu curto. Pegar a Alp, a DSR, que gosto bastante dela também. Eu também gosto bastante dessa daqui, a XK. Aí eu vou usar algumas armas que eu gosto, tá ligado? E aproveitar o jogo. Se tu tira... ah, beleza. Já ganhei uma derrota. Nem tempo de eu pensar nas coisas, cara. Mas eu devia ter comprado uma skin antes já, só que eu não ligo muito pra essas paradas, tá ligado? Mas esse é bem daorinha. Dá pra tirar a HUD também. Tem spec. Ó minha mão. Que da hora, velho. Vai se ferrar, mano. Eu acho essa skin muito louca. Eu vejo os carinhas andando com ela direto. Tem várias cores, tá ligado? Tem vermelho, pink, rosa e tudo mais. É, eu fiquei um tempo sem jogar esse caraco, não sei falar mais, aí sim. Eu fiquei um bom tempo sem jogar esse daqui, porque aconteceu várias coisas, né? Tenho gravado vídeos de muitos jogos diferentes, também teve atualização no COD e tudo mais. O vício no Elden Ring não deixa eu jogar nenhum outro FPS, mas esse daqui é um jogo que tá no meu coração, na moral. Muito, mano, é muito gostoso a sensação de jogar ele, cara. É uma parada que eu entro assim, principalmente porque eu fiquei um bom tempo sem jogar. Eu entro assim e a liberdade que você tem, velho, pra jogar ele é muito absurdo, mano. Olha isso, cara. O bagulho não te prende, sabe? Você não tem limite, assim. E é um jogo que ele foi feito pra movimentação, né? Basicamente isso. Você consegue fazer as paradas muito, muito de boa, velho. Eu sei que hoje em dia já não tem mais preconceito, assim como o Roblox, tá ligado? De ser um jogo de criança. E é isso. O que importa num jogo é ser divertido. E isso daqui é muito divertido. É muito bom a sensação, o feeling das armas é muito, muito daorinha, cara. O que eu acho da hora desse jogo é que os devs dele, eles dão uma atenção muito grande. Quanto mais o tempo vai passando, mais esse jogo vai ficando refinado e as paradas vão ficando melhores. Essa Butterfly, eu gosto de deixar ela sem skin, na real, agora que eu lembrei. Ela sem skin fica mais legalzinho. Continuar inspecionando ela, sabe? Correndo. Isso é uma parada que eu não lembro de nenhum outro jogo que tenha, sabe? É só andando mesmo. Ia ser legal se os jogos fizessem mais isso de dar inspect correndo. Muito bom, velho. Eu tô esquecendo de usar o Insta Heal ali. Tá vendo que tem um zinho ali na tela? Tipo a seringa do COD. Eu posso me curar quando eu tomo dano. Só que eu nem tô prestando atenção, velho. Comentar e jogar ao mesmo tempo é bizarro. Você não presta atenção nas coisas bem básicas. Nossa, eu tinha esquecido que esse jogo aqui só tem uns cracudinhos, velho. Mano, os caras são muito viciados aqui. É a ponto de o skill matchmaking do COD não chegar nem no cheiro disso daqui, velho. Só que aí que tá, né? Pelo menos o jogo é divertido pra cacete. Então, dane-se. Vai. Mano, esse tipo de movimentação não entra na minha cabeça, cara. Eu nunca entendi como que pode ser tão fluido assim. Você passa pelos bagulhos como se não fosse nada, velho. É muito bom, velho. Muito, muito bom, mano.
Calma. Ai, que botão que... Eu não lembro que botão que eu deixei o bagulho. Ah, tá aqui. É, ele cura mesmo. Interessante. Acho que eu devia deixar no Q, né? Sei lá. Aqui é um pouco mais... Poxa, essa hitmarker aí. Gostei. Hoje tá sendo aniversário do jogo, eles atualizaram um monte de bagulho. Opa, é muito bom, mano. É muito bom ver o joguinho indo pra frente. Caraca. Caraca, dá pra colocar Iron Sight, mano. Não sabia. Fica daorinha. Beleza, ó, esse daqui é DSR, bem daorinha. Eles deram um revamp nela, remodelaram ela bonitinha, refizeram a skin. Ela tá parecendo um pouco mais com a DSR padrão. É que eu tô com um FOV no 1 milhão, né? Caraca, afeta bastante o FOV nela. Mas é bem daorinha a sensação de jogar nela. No geral, a sniper é mais forte que tem. Só que eu não curto muito ela porque ela tem aquele scope preto, né? Ah, calma aí, tô sem HUD. Aí, calma. Meu Deus, mano. Tô explicando o bagulho, tá ligado? Ela tem scopezinho preto do lado, igual o COD antigo. Aí isso me confunde um pouco, né? Faz muitos anos que eu não jogo COD mais assim, né? Antigo, que tem esse tipo de scope. Ela dá bem menos hitmarkers também. Aí sim. Tava coçando a sobrancelha do nada, o cara atirando do meu lado. Caramba. O maluco tá tirando foto ali. Toma. Cacete. Eu comprei esse cara aqui pra ver se ele é boa. Parece ser interessante. Ó, é boa pra cacete.
Cacete, a Scar é muito boa, mano. O modelo dela também tá daorinha. Bem nice. A mirinha. Padrão da Scar, né? Uma das melhores miras que tem. O que tá fazendo, mano? Que susto do cacete! Do nada o cara me lambendo, mano. Ei, mano. Sai, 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 sai! Os carinhas são muito cracudos aqui, velho. Demora pra pegar o ritmo. Eu não sei se vocês viram, mas no PC, pelo menos, não tá dando pra jogar nenhum COD antigo, sabe? Tá tudo com hacker vazando teu IP e tudo mais, invadindo teu PC. Meu Deus, mano. Que triste, o único COD jogável que tá é o MW2. E agora, independente se tá no PC ou não, o Cold War também tá com esse problema de hacker. Crossplay desativado, dane-se. Mesmo no console tá com hacker, não é uma parada só de PC, sabe? Nossa! Ah, beleza, desmontaram o carinha que eu ia matar. Calma, calma, calma. Nossa, que delícia, velho, na moral, mano. Activision fechou o servidor, tipo, acho que o Plutonium também vai ser fechado, mano. Mas todos os outros que eram igual o Plutonium foram de base. Então, é. Não faz, mano. Nossa, os carinhas estão dando a vida aqui. Não, o Hitmarker não. Essa pistolinha aqui também é muito boa. O relógio dela. Eu acho muito estiloso esse relógio, né? Ó. Direitinho. Cara, é muito satisfatório acertar os tiros com esse sniper. Junta tudo, sabe? O feeling das armas com a movimentação. Junta de um jeito assim que fica com uma gameplay muito boa, muito satisfatória. Calma, calma. Boa. Nossa. Nem ferrando, beleza. Eu já tinha aceitado que eu ia morrer ali, tá ligado? Hoje tá difícil pra cacete de pegar as playzinhas, mano. Os caras tão muito viciados, velho. Só tem os cracudinhos da vida aí. O que deixa mais da hora ainda, né, na real. Pô, é uma parada que é satisfatória de tu pegar e matar os caras, pegar as playzinhas bonitas, os caras dando a vida pra te matar, sabe? É muito difícil jogar de sniper aqui, cara. Mas é satisfatório pra cacete. Nem ferrando, nem ferrando, velho. Nossa, colateral. Eu acho que eu dei hitmarker no triple colateral, porque fez um barulho de 3, tá ligado? Entendi, entendi.
cara, me dando teabag. Mano, não tem um jogo que eu escape de levar teabag, velho. Por quê, mano? Isso afeta meu coração, mano. Brincadeira, eu não ligo. Pode dar teabag à vontade. Se eu tô dando teabag, o cara que tá tiltado, não eu, tá ligado? Não aguenta a pressão, mano. Não aguenta levar umas balinhas bonitas, estilosas, do Paulinho Games. Toma. Ó, aqui é pra tu, ó. Nem sei se foi esse mesmo cara, mas dane-se. Esse cara não aguenta, mano. Muitos ensaboamentos. Como ele vem? Todo bufando, todo. Nem sabe onde eu tô mais os caras, velho. Ó. Que isso. Ninguém me pega. Jamais me viram. Foi mal, galera. Vou ficar o dia inteiro aqui. Chega, né? Chega. Meu Deus. Tendo uns tiros lindos demais, mano. Ô, mano, no geral é isso. Eu sou apaixonado nesse joguinho. Pena que eu sou BR. E pena que o Roblox meio que não tem server BR. Senão a experiência de jogar ele ia ser muito melhor. Mas é, eu sempre me divirto bastante fazendo esses vídeos de Roblox. É uma parada que eu faço por puro carinho, sabe? Por puro carinho e nada mais.